Bom, então vou começar aqui pelo signo de Áries, né? Que é o grande precursor, sempre abre todo o ano astrológico. Vale lembrar todo mundo que o ano astrológico ele não começa agora, dia 1º de janeiro, como o ano civil, né? Então nós estamos finalizando 2021, porém para astrologia não. Para astrologia continua até março de 2022, que é quando a gente de fato inicia um novo ciclo, que é com a entrada do Sol no signo de Áries. Então, para arianos nascidos principalmente ali no mês de abril, né? E eu me incluo nessa porque eu sou ariano do dia 9 de abril, né? A gente tem algumas tendências muito legais aí para disposição de ação, de atitude, de fazer acontecer. Porque o signo de Áries durante os últimos anos precisou parar um pouquinho para trabalhar mais a paciência, a tolerância, principalmente por causa da energia de Saturno, né? Então, agora que foi desfeito, né, essa transição, agora que Júpiter ingressou em Peixes, Saturno está finalizando a sua trajetória em Aquário também, a gente tem essa predisposição agora para agir, fazer acontecer. Então, para 2022, vamos lá, meta a cara, não tenha medo e faça o que tiver que ser feito. Recupera o tempo perdido, tá?